Então nós estamos aqui hoje realmente agradecendo todas as pessoas que têm nos ajudado a fazer essa Venda Nova cada vez melhor. E as pessoas que estão aí criticando, que tragam solução e que nos ajudem. Nós chamamos as pessoas justamente para que ajudem-nos a fazer essa Venda Nova cada vez melhor. Obrigado a todos, uma grande festa. Parabéns ao Dia dos Pais, parabéns a todos vocês que estão nos ouvindo. Obrigado.